Mas foi o cara que me deu o curso de batismo lá na Lagoinha. O nome dele é Wesley Matheus. E a cara dele é esse podcast. Depois eu te mando umas músicas dele. Legal. Cara, tem tudo a ver. Ele tem uma música que chama Cultura Brasileira. Outra que chama A Velha Gaita de Blues. Cara, é isso aqui, mano. É muito louco, muito louco. E direto eu escuto porque a gente tá envolvido nisso. Não tem como a gente fugir da cultura. Não tem como a gente fugir de quem a gente é.